do Carrossel. Participa do Carrossel 2 também. Tem uma banda sertaneja, é isso? É, a gente tem uma dupla sertaneja, eu e Daniel Matheus. A gente já começou com shows. Também eu já vou dar meu contato de show. É, colocando 9999-12965, telefones para contato de show. E agora a gente tá com o filme Carrossel 2 também, já no cinema, o Vixe Maria Joaquina, que também tá sendo um estouro, já mais de 2 milhões de telespectadores. E é isso aí, a gente tá sempre na carreira, cantando agora e sempre pra cima, né? E eu chegando aqui, o Renato, repórter show, uau! Meu amigo Constantino, tudo e bem? Aí, tranquilo? Parabéns pelo sucesso do filme Carrossel 2, tá fazendo muito sucesso. E da sua dupla sertaneja, a gente já viu um showzinho aí legal. É. Você já deu o telefone, tudo bom. Ó, pessoal, tem que contratar, porque os caras mandam bem. E você sempre quis ser cantor? Você sempre quis trabalhar com música, além de ator? Então, eu sempre me interessei pelo sertanejo e eu sempre me interessei por cantar, assim. Aí eu acabei batendo de frente na minha vida com o Daniel Matheus e acabou dando certo. A gente ficou amigo, começamos a cantar juntos, já temos CD, já estamos fazendo show e é isso aí. Vamos falar um pouquinho do sucesso também para o Carrossel, que é sua vitrine pro mundo, né? A molecada fica louca quando vê você, né? Quais as histórias curiosas, histórias pra gente, se você tiver alguma? Ah, o pessoal é muito engraçado. Teve uma que chegou pra mim que é muito pequena, né? Muito criança. Começou a tocar assim, e falou: não, mas ele é de verdade mesmo? É real isso? E ele ficava tocando, eu falei: não, sou eu mesmo, sou carne e osso aqui, ó. E teve uma também da geleca do filme 1 do Carrossel, que todo mundo comenta, né, daquela cena. Ficou muito legal, que era do chuveiro, que o Gonzalo, Gonzalinho jogaram meleca lá. Mas é muito legal essa cena, todo mundo fala dela também. Bacana, prazer encontrado, parceiro Constantino. Gosto mais do seu pai, deve estar por aí, vou mostrar ele. E lembrando, cantor agora sertanejo, não deixou de parar de trabalhar como ator, mas aí tá com a dupla sertaneja. E vamos pedir, pessoal, vamos lá. Vem pegar, ver o show deles, contrata eles, que os caras são demais. Valeu, é isso aí. Falou, gente. Eu estou aqui com a Little Singers. Oi, eu sou a Keren. Eu sou a Mari. E eu sou a Lavínia. E elas vão cantar um pouquinho. Siga, siga, uma secret potion. I'll make you fall in love. First bed, it can be broken. Round up should be enough. Boy, you belong to me. I got the recipe. It's called black magic. And it's called black magic, yeah. Sim, nosso telefone da nossa assessora é 9-6034-9939. Obrigada, Regina. Obrigada. Eu estou aqui com a Patrícia. Pode falar um pouco do seu trabalho? Eu sou da dupla da Paulista, né? Sou a segunda voz da dupla. Minha amiga, infelizmente, não pôde estar aqui porque também é aniversário dela. Enfim, a gente é artista de rua, começamos na Avenida Paulista, por isso o nome é a dupla da Paulista. E agora a gente está nas eliminatórias do X Factor. Espero que vocês torçam pela gente, pra gente chegar nessa final. Bacana. Olha, eu tenho o Facebook da dupla e o YouTube, é a dupla da Paulista. Só pesquisar no Facebook ou no YouTube, a dupla da Paulista, que você acha que sobre a gente. Obrigada, jornal.